Ative agora o seu Windows original com a Central das Licenças, a melhor da internet hoje brasileira com a melhor classificação, desde Office até o Windows 7 até o Windows 11. Na hora de adquirir qualquer um desses produtos, você adiciona o cupom DEPLAY para ter desconto e pagar menos. Lembrando que o envio é em 5 minutos e após receber o kit, a ativação é simples, só em configurações e está indo lá e ativar. A partir daí acabou o problema com o Windows falso. E a procura de jogos para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Series S, Series X e até minha própria assinatura para PlayStation para jogar de tudo para um único valor e acessórios em geral, consoles, é no meu site Guto Games. E gift cards para você não perder o seu filme favorito ou qualquer recarga em qualquer um dos seus jogos favoritos é na Rei dos Coins. Salve galera, beleza? Guto de volta com mais um vídeo para vocês. Galera, hoje a gente vai comentar sobre essa PSN Plus, né? Mais um vídeo falar sobre isso. Porque a gente teve atualização, né? Atualização da PSN Plus aqui, né? A gente vai ter que falar, né? E mais precisamente falando pra vocês, na semana passada eu tava de viagem, né? Eu cheguei na madrugada de segunda, de ontem. E eu não soltei o vídeo falando do anúncio que a Sony liberou a lista oficial da Plus, né, dos jogos PSN Plus, desse mês que já entramos agora de setembro, da Plus essencial da convencional, que eu acho que a maioria tem, que até porque é obrigatório ter a Plus pra jogar online. Acho que muita gente tem por causa disso. Aí tem os jogos mensais, né, 3 jogos todo mês. Mas enfim, muitos também têm essa Plus com o intuito de ter um joguinho pra jogar no mês, 2, né. Mas fica difícil, cara. Tá difícil. E a gente toda semana tem que dar uma teclada aqui no termo Plus. A Sony, ela perdeu uma penca de assinante. Parece que não tá adiantando em nada essa perca significativa de assinante, porque ela não muda. E então na semana passada teve o anúncio da Sony, eu não trouxe o vídeo, porque eu tava de viagem, como eu falei, era vídeos programados. Porém, também eu não ia trazer, porque agora atualmente eu tô assim, sai novidade da Plus, eu vejo. Pra mim fazer um vídeo anunciando somente, tem que estar pelo menos mais ou menos. Mas tá difícil até nisso. Então por isso que eu nem tô trazendo esse tipo de vídeo. A gente traz quando tem atualização nesse termo. Fim da Plus. Mais uma vez tá pior. Enfim, vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês, a gente vai comentar sobre isso. Hoje, dia 3 de setembro, é o dia que tá liberado essas atualizações asneiras da PlayStation. Então antes cliquei no gostei pra gente tá comentando e tudo. Se inscreve se é novo e ativa todas as notificações também, turma. Se no YouTube não manda os nossos pra vocês. São vídeos todos os dias aqui no canal. Lembrando que meu site está aqui na descrição. No momento não tá tendo promoção, mas tem o grupo no WhatsApp que tá tendo promoções exclusivas. Só os melhores custos de jogos, os principais, tá rolando lá. Tá aqui na descrição, primeiro link pra você entrar lá no grupo, tá? Pra você ver as promos. Tem aí os planos Gutoflix, pra você jogar pelos períodos de 3, 6 e 12. O de 6 vai descontinuar. Então se você quiser de 12 meses, corre, porque não vai existir mais, certo? Então vai ter só de 1, 3 e 6. E por esse período você joga o que você quiser. Todos os melhores, todos os games do site mesmo, os melhores tem, mais de 400 títulos. Jogar vários pelos períodos originais conectados, como os jogos individuais também, tá? Então tá, vamos lá. Olha isso aqui, ó, atualização da Plus. Mais um mês, mais uma péssima, péssimo mês da Plus, né? Setembro, cara. E assim, cara, eu acho vergonhoso. Acho que a Sony devia ter vergonha na cara, mano. Não tem condição. Não tem condição, mano. Porque eu não aguento mais falar disso. Sério mesmo. Semana passada, vídeo programado falando de prévia que já tinha informação, eu trouxe dessa Plus. Essa semana, hoje, mais uma vez, eu tenho que falar disso de novo. E até quando eu vou ter que ficar falando dessa Plus, mano? Como eu falei, tem um anúncio, a Sony divulga as novidades da Plus, as atualizações. Eu não trago assim a atualização da Plus, mas agora eu trago um vídeo passando opinião, como esse. Porque não dá, cara. Como é que a gente faz um vídeo? Como é que eu vou ter bom gosto de fazer um vídeo? Liberou novos jogos da Plus, vai liberar. Com isso daqui, mano. Meio de setembro, segundo semestre de 2024, final do ano. Quando a gente começa a receber os melhores jogos do ano, é sempre nesses períodos entre setembro, outubro, novembro, dezembro. De lançamento, e a Sony não tem nenhuma vergonha na cara de dar pro seu consumidor que assina essa Plus de quase 300 reais, quase 300 reais, que teve um aumento significante, não tem vergonha na cara de ficar dando esse tipo de coisa. Harry Potter Quidditch Champions é um jogo que é bem a cara de um jogo na faixa, que a gente sabe que vai lançar através da Plus,
e que não vai dar certo, provavelmente não vai, e no futuro vai acontecer igual o jogo que a gente falou, inclusive, no vídeo mais cedo de hoje, né, que é o, aquele jogo lá da Square, que ela lançou na Plus também, o jogo não deu certo, não fez um pingo de sucesso, eles queriam vender o jogo, e agora ele vai virar na faixa. Esse daqui é mais um nessa probabilidade, que é o Harry Potter Quidditch Champions. Eles estão colocando o jogo na Plus, é um jogo que claramente não é um Hogwarts Legacy do Harry Potter, e sim um genericão. Genericão, um jogo mais inferior, um jogo bem mais simples, e é isso que a Sony quer dar pra gente. Não só quer dar, como ela está dando. Hoje, dia 3, cara, aqui ó, 3 de setembro, do 9, é o dia que agora já tá liberado esses jogos, mano. O outro é um Sport, deixou 24. Um Sport que não faz um pingo de sucesso no Brasil, né? Não é nem um futebol, uma coisa assim que vira bastante. Já deu, o futebol deu, mas não mais esse tipo de jogos que não dá nenhuma credibilidade pra gente, que eu acho que a minoria vai querer jogar isso daqui. O Light Nightmare 2 é o melhorzinho da lista, certo? E nem tá dito como principal. O Light Nightmare 2 é um jogo bacana, é um indie bacana, mas também que é específico. Não é todo mundo que vai querer jogar Light Nightmare. Ele é um jogo em 2D. Nem todo mundo gosta de jogo 2D. Na maioria dos casos, a maioria não curte o estilo do jogo. Isso daqui é muito específico. Por mais que seja um indie bom, conceituado, não é todo mundo que vai jogar. Na verdade, se a gente falar da Ana Plus, vocês vão falar, ah, Guto, você também tá generalizando, porque não tem como a Sony agradar todo mundo. Eu entendo. Mas, de 3 jogos que vai dar, por que que não pode dar pelo menos um, que é pelo menos a metade do público quer jogar? Mas não, quer dar jogos que a gente sabe que nem 20% vai querer. Que é os casos que tá sendo. Difícil demais. E ainda mais a gente tá falando que estamos em setembro, né, cara? Já começa os maiores lançamentos do ano. Enquanto lança, a Sony nem pra ter uma vergonha na cara, pro seu consumidor final, que somos nós, que tá no PlayStation 4 e 5, dá pelo menos um jogo mais ou menos, cara. Se a gente for falar aí de The Last of Us Part 2, jogo que já tem anos que saiu, a Sony nunca colocou na Plus. Se a gente for falar de Ghost of Tsushima, a Sony nunca deu na Plus, e já tem tempo que saiu, cadê? Não vai dar nenhum jogo assim, cara, nenhum, porque antes do aumento, a gente pode ressaltar aqui, que antes do aumento dessas assinaturas, que ficou bem caro, a Sony ainda tinha dado um Spider-Man, depois tirou, né, o de 2018, o Horizon, né, Forbidden West, que tava bom, lá no catálogo, um dos melhores jogos exclusivos, já tem um tempo que saiu, não tem tanto tempo, o último que saiu, quer dizer, tava na Plus, mas a Sony tirou agora também, né? E vale mencionar isso também. E agora dá essas porcaria no mês. E o cara que paga a assinatura com dinheiro suado, que apenas não pode comprar o jogo e assina só essa Plus, porque precisa pra jogar online, e ainda conta com pelo menos um jogo que presta no mês pro cara poder jogar, o cara não tem probabilidade de querer jogar isso. Mas o dinheiro dele, ele tem que pagar, né? Se ele não pagar, ele não joga online. E se ele quiser pelo menos um jogo dessa assinatura, tá lascado, viu? Porque cada mês que entra é pior um do que o outro. Ah, Guto, mas teve recentemente o The Witcher, não sei o quê. Já falei sobre isso. É um jogo bom, um jogo aclamado, o The Witcher. Porém, é um jogo muito antigo. E quem queria jogar já jogou, né? E tem tanta coisa boa que podia dar, que já tem tempo que saiu, que muita gente talvez não tenha e queria jogar, mano. E a Sony não dá nada, velho. Não dá, não libera, sabe? E detalhe, galera, você acha que aqui nesse vídeo a gente tá falando só desse negócio da Plus, da atualização de hoje, que entra os jogos da Essencial de setembro? Não é não, viu? Teve mais um porém também na Plus que tá péssimo, cara. A Sony, ela divulgou, na verdade, pior. Ela nem divulgou isso daqui, pior, divulgou nada. A Sony apenas tirou da surdina, sem avisar ninguém, o jogo The Evil Within, exato. Um jogo que lembra até um Resident Evil, um jogo de terror. Esse é jogão, é um grande AAA. E sem nenhum aviso prévio, a Sony tirou o jogo da Plus Extra e Deluxe, que já é o catálogo mais parrudo, que a galera paga quase 500 na Extra e mais de 500 na Deluxe, que também é um catálogo péssimo, né? Que só serve para colocar jogos pela Sony que não deram certo, quando é novo, que não vendeu bem, ou jogo muito antigo, toma um jogo, ela coloca lá. E é outro porém também. Aí ainda assim ela vai lá e tira The Evil Within e nem avisa a galera. Nem sequer avisou. Porque às vezes o cara tava jogando aí o The Evil Within, por exemplo, que tem o catálogo esse Deluxe, zerando,
O cara se programa, né? A Sony normalmente tem aquela aba lá da Plus, porque como a Plus é rotativa, a Extra Deluxe, jogos saem, jogos entram. Mas lá fala assim, jogos que estão pra sair, últimas chances de jogar. Aí tem lá os jogos. Aí você, às vezes você tinha interesse em jogar alguma coisa daqueles ali, você pelo menos sabe no dia, e você se programa pra jogar aquele jogo antes dele sair, e zerar e etc. Aí no caso do Wolverine, se o cara tava jogando, por exemplo, ele foi pego de surpresa. O jogo simplesmente sumiu da Plus e agora é cadeado. Não funciona mais e a Sony nem avisou. Somente foi lá e tirou o jogo. Deu na vontade de tirar por algum motivo, achou que o jogo não devia estar mais lá, nem sequer avisou o público. Somente tirou. Cara, vergonhoso também isso daí. Olha só, The Wolverine de forma muito estranha, foi desligado do PlayStation 4 e PS5 agora, recentemente. Foi tirado sem aviso prévio. Saiu do catálogo de jogos da Plus Extra e Deluxe. Normalmente a aba Última Chance costuma alertar, né, como a gente falou, os títulos que vão sair do serviço. Nessa ocasião, nem mesmo através da página da PlayStation, os consumidores ficaram por dentro dessa movimentação. Nas redes, muitos internautas já começaram a se manifestar e viram que o The Wolverine sumiu do nada. E a Sony nem sequer avisou. Então a galera sim que percebeu que o jogo saiu. E quem tava jogando também não tava funcionando mais. Aí foi perceber que o jogo não estava mais lá. Até isso, Sony. Agora vai começar também a tirar os jogos do plano mais caro. Que ainda é ridículo o preço também. Sem nem avisar o público também. Vai começar agora a retirar os jogos. E detalhe. Tira coisa boa, né? Nem pra tirar aquelas pudriqueiras que tem lá no catálogo. Que a Extra Deluxe tem muito jogo ruim, né? E aqueles jogos ruins não saem, não. Agora, os melhorzinhos, os dias são contados pra sair. Mas, enfim. Mais um apelo aqui no vídeo, né? É difícil da gente... Eu acho que eu nunca vou conseguir trazer um vídeo aqui no canal. Falando assim, nossa, que lista boa. Teve a do The Witcher, né? Que eu até falei, menos pior, né? Mas teve o caso que o The Witcher é um jogo bom, conceituado. Mas é um jogo que queria jogar, jogou, né? Bem antigo mesmo. Então não ficou assim, uau também. Então falar que a lista realmente tá boa, assim, eu quero pagar pra ver. Enfim. Mais um fim da Plus considerado pra gente. Pra mim, principalmente. Agora você, o que você acha? Pra você também é tchau Plus? Ou já não tem Plus mais? Ou vai esperar só acabar o plano e não vai renovar mais? Comenta aí. O vídeo foi esse. Tamo junto e até o próximo. Falou, galera. Fui.